Olha que linda a cadeira. Trabalhar no meu notebook. Olha só tudo aqui. Tudo lindo. Meu Deus do céu, tudo lindo aqui. Olha. Olha só. Muito lindo. Tem que saber se o negócio vai machar, depois vai só chegar aqui, vai ficar duas rodinhas e vai ficar vazado. Essa diversão que sabe se for. Vocês iriam tomar? Cadê o Diogo? Israel, cadê você? E aí, Gela? Atenção, Micael, lá no final da loja.